Olá, olá, você de casa. Mais uma vez eu invado o teu celular, tua televisão com assuntos relevantes. E dentro de uma série de entrevistas, eu tenho o prazer de trazê-la de volta aqui para os estúdios do LTV. Ela que é consultora organizacional e coach, doutora Elizabeth Queiroz. Bem-vinda mais uma vez, doutora. Muito obrigada. Estamos à disposição. Eu iria fazer um resumo. A doutora Elizabeth adora fazer isso na entrevista que a gente dá hoje, terça-feira, às 18 horas. Mas eu te convido a seguir o nosso canal, que é o canal com mais inscritos de Mato Grosso no segmento, e ver os vídeos anteriores para você se contextualizar do que a gente aborda toda semana sobre essa estrutura de se autoconhecer, se autoanalisar. E hoje nós vamos dar um grande passo, que é falar da performance. Como você de casa pode ter uma vida mais tranquila, mais equilibrada, mais organizada, né, doutora Elizabeth? É, mais tranquila, que significa mais calma. Mais calma nesse dia de tanta turbulência, de tantas ansiedades, né? Exatamente. Então, um dos quesitos que nós costumamos falar muito é a questão assim, a motivação. Aí já vem os conceitos, aí no trabalho fala muito, olha gente, o conceito de motivação é motivo mais ação. Ah, ok, isso tá tranquilo. Então eu tenho um motivo, eu tenho um sonho, eu faço ação para aquele sonho, ok. Mas peraí, só que tem muitos caminhos impeditivos disso daí. Uma coisa é saber o conceito, outra coisa é como é que eu me comporto, não é? Então, existem dois quesitos fundamentais. Um é autodeterminação e o outro é autodominância. Veja que eu estou trazendo um embasamento aqui científico, até para a gente saber usar essa palavra do significado de uma motivação. Então, a autodeterminação, ela vai trabalhar exatamente os vários níveis de motivação. Essa é a autodeterminação. A autoconcordância, a performance, ela vai ajudar na formulação de objetivos capazes, né, autêntico, capazes de gerar, realmente alcançar resultados, que é o que nós chamamos da performance. Então, vamos falar da motivação. Tem dois tipos de motivação. Tem a motivação intrínseca, e aí, intrínseco, o nome já está dizendo, mas a intrínseca é tudo aquilo que nós costumamos falar assim, no meu interno, no meu interior, né? Então, quando nós estamos falando isso, nós estamos falando do intrínseco. E existe também a motivação extrínseca, e a extrínseca também, o nome já está dizendo, é tudo aquilo que acontece fora de nós. E tudo que é de dentro de nós, da nossa consciência, nós temos a maior facilidade, o maior prazer de fazer. Agora, aquilo que é de fora, peraí, como é que é isso? Será que... E aí, por várias razões, por não entendermos, pelo nosso orgulho próprio, sei lá, tem vários motivos para isso. Seria o estranho? Quando a gente fala... É o estranho, é o desconhecido, mas às vezes é até o conhecido. Mas mesmo assim não veio de mim, então como que eu tenho... Eu não tenho responsabilidade, não necessariamente responsabilidade por isso. Então, por exemplo, a motivação intrínseca é aquilo que eu amo fazer. Então, o meu trabalho, o que eu faço? Eu adoro o meu trabalho? Nossa, eu adoro o meu trabalho. A hora que chega a hora do meu trabalho, eu estou assim, motivadíssima. Aquilo dentro de mim até está me sufocando de vontade de trabalhar. Mas quando eu lembro do trânsito congestionado, eu falo assim, e agora? Aí chego congestionado o trânsito. E aí a pessoa tem que escolher. Às vezes, ou muitas vezes, o que acontece com a pessoa? Ela fica nervosa, chateada e angustiada. Olha só, olha a motivação dela, o que está acontecendo. Por quê? Porque neste momento ela está sendo conduzida para quê? Para uma motivação extrínseca. Então ela precisa, aí vem, que já vem naturalmente, mas tem que ter consciência disso, é uma ação reguladora, de dizer assim, não tem jeito, você não pode passar por cima aí do carro. Então relaxa. Se for uma mulher, pega um batonzinho, que diz que a mulher atrapalha o trânsito porque passa um batom lá no trânsito, não é? Mas assim, coloca uma música, começa a ouvir e relaxa. Seria um autocontrole, né? De você ver uma situação ao qual você se vê no nível de estresse, no qual você se vê desmotivado, mas quando você para pensar que o destino final, pelo menos naquelas próximas horas, é o trabalho que te dá tanto prazer, você consegue reestruturar a tua cabeça, o teu corpo, a tua mente, para que seja um momento menos traumático. Menos, né? Traumático. Mas isso tudo vem lá da autodeterminação.
Porque a pessoa autodeterminada é, ela tem, ela traz já em si essa motivação, porque assim, ela é determinada, eu vou, eu faço e vai. Mas se ela não tiver a consciência de que no caminho ela vai encontrar, ela não vai fazer na vida. Será que eu sempre, do meu 100% das minhas atividades para o resultado do meu trabalho são atividades que eu gosto? Não são. Por exemplo, esse meu trabalho, eu tenho que fazer trabalho burocrático e também o intelectual. Eu não gosto do burocrático. Mas se eu não passar pela burocracia, eu não chego à performance do meu trabalho, que é do trabalho intelectual. E eu vou abrir um parênteses aqui, doutora Elizabeth, que tem a ver com essa discussão da gente, mas que vai um recado aí para os pais de casa nesse processo de educação, que é o que a gente tanto trata hoje, né? essa suposta renovação do Ministério da Educação, que está implementando várias regras no processo de educação da criança. Eu acho o seguinte, que essa coisa de você tratar do autocontrole e saber trabalhar as coisas que você não gosta, vem da criação, do limite. Porque quando os pais começam a colocar que aquela criança tem coisas na vida dela que ela vai ter que fazer, mesmo não gostando, ela começa a trabalhar isso desde criança. Eu sei que é uma discussão ampla, mas é uma ilustração que eu faço para... Ela é ampla e quero dizer o seguinte, as crianças, observem, as crianças, agora, por exemplo, eu estou com um netinho que começou a andar com 9 meses, está com 11 meses e ele corre para tudo que é lado e o menino é elétrico. Essas crianças que nascem agora são assim. Agora, eu tenho sempre falado para os pais, a mãe estuda psicologia, eu sei que ela está cuidando bem disso. Tenha paciência. Ele vai fazer as suas escolhas aqui. Por exemplo, ele tem um monte de brinquedo que ele já ganhou, comprado, dos plásticos, aquelas coisas todas. Mas, entenda, ele ama, sabe o quê? O ventilador, que tem um lá que ventila ali no chão, o ar tá lá, ele não quer saber, ele quer o ventilador. E ele quer o liquidificador lá na cozinha. Ele fala com a babá o tempo inteiro e fica ó. Porque ele ali está direcionando o que naquele momento pode mudar, mas naquele momento é exatamente o que o motiva. Então, se os pais começarem a tirar isso, de repente ele vai começar a gostar lá do plástico, daquelas coisinhas lá. Então, não faça isso. Não faça isso. Deixa a criança nas suas escolhas. A felicidade dela, da escolha dela. Ela vai... E eu disse assim, hoje, eu já disse, esse menino aí tá com tendência que ele vai para mecatrônica, né? É trabalhar com a tecnologia. Eu já disse isso. Ele pode mudar, mas no momento a felicidade dele é essa. Não poderia ter sido o carrinho? Poderia ter sido o carrinho, mas o carrinho tá lá. Ele quer, é o barulhão do liquidificador ligado. Então, pais e mães, observem isso. Tolha o seu filho o máximo que você puder, deixe o máximo que você puder no sentido de tolerância, tolere o máximo. Claro que não vai deixar por risco, não é isso que eu estou dizendo também. Mas é de não direcionar as escolhas da criança. Porque pense nessa criança quando ela estiver adulta. É, não sei, o risco aqui, porque a criança não nasceu nem de uma forma e nem de outra. Ela está construindo isso agora. Se a ação reguladora, ela... parte de um processo natural. É possível algo imposto ser feito com prazer? Não, a ciência está mostrando. Isso é a ciência, isso está aqui, são só os estudiosos, os pesquisadores, eles é que realmente trazem isso, por estudos e mais estudos. Quer dizer, se a pessoa tomar consciência de que ela está certa e segura, é disso que eu gosto... Mas isso, ela tem que tomar consciência, isso realmente eu não gosto. Mas não basta só saber isso, ela tem que saber o seguinte, que aquilo que ela não gosta, ela também precisa fazer. E se ela também precisa fazer, ela tem que fazer também uma escolha de como ir para a concordância disso. Porque só as pessoas com a concordância... Pode ser até que não é exatamente o que eu gostaria, mas eu consigo negociar comigo mesma. Olha só, a concordância é eu negociar comigo. Se eu negocio comigo e digo, vamos, pronto, eu já concordei. Aí eu vou performar.
Então, a literatura diz que as pessoas de alta concordância são as pessoas que realmente conseguem o performar, que é atingir os seus objetivos, mas atingir os seus objetivos e alcançar as suas realizações por conta da autoconcordância. Então, veja que ela passou pelo veja que ela passa pelo estágio da motivação. Olha só, a concordância, ela trouxe o quê? Ela concordou, mas concordou de verdade, não fez de conta que concordou. E é aí que ela traz a concordância. Nesta hora, ela está sendo conduzida para quê? Para uma motivação, então, intrínseca. Por isso que as empresas, as organizações, eu falo empresas, mas na verdade as organizações de uma maneira geral, têm que prestar muita atenção nisso. Por que que fala, vamos construir, vamos trabalhar de forma participativa? O que que é, gestor, trabalhar de forma participativa? É trazer que as pessoas envolvidas naquele assunto discutam o assunto e juntos tomam a decisão. Porque as pessoas que saem dali, elas vão sair com a motivação intrínseca. Elas vão dizer, inclusive vão dizer, isso é um projeto meu. Olha, ela já internalizou, já está no seu interior. E aí o resultado vai acontecer. O resultado acontece, é por isso. Agora, eu sou dessa área, não me convidaram, eu não discuti nenhum assunto. Quando me falaram, eu não sei de nada, esse assunto não é meu. Discutiram por lá e agora quer vir em mim, pô. Então, você de casa que tem uma dificuldade de ter essa ação reguladora de um processo natural, também pode ser trabalhado com uma forma de uma ajuda. E essa ajuda vem por meio do coach. Se você não tem essa consciência, esse autocontrole de uma forma natural, o coach vem para te ajudar. E o coach, o que ele faz e como ele pode te ajudar é assunto da nossa próxima entrevista na próxima terça-feira, né, doutora Elizabeth? Exatamente. Queria agradecer mais uma vez sua presença, doutora Elizabeth. A gente vai falar sobre coach, que eu acho que todo mundo está curioso para saber. Ah, ótimo. Está combinado. É sobre coach a próxima. Muito bem. Obrigada a todos. Essas e outras notícias só aqui no LTV. Continua com a gente. Não esquece de curtir e seguir o nosso canal. Até mais!